Amen. Tu estás cega. Para o meu peito, mas agora vou dar para me ligar.
amigos meus já falaram essa saudade. Saudades dos nossos amigos e da família também. Saudades da nossa terra, dos nós que querem bem. Saudades de que perderam um dia a paternidade. O velho sentiu saudades da sua mocidade. Oh,
É mais uma salva de palmas a essas virtudes. É espetáculo. Dá gosto de ver. Em nome do Oriental, da Direção do Oriental, muito obrigado por vocês terem vindo cá. E sabem, estão sempre as portas abertas. Tenho com uma pequena lembrança para vocês. Em meu nome, em nome do Norberto e da Direção do Oriental, muito obrigado. Vai vocês lá acima, um refrescozinho.